nossa primeira convidada de hoje vem-nos falar da campanha Living Off the Wall 2014, que é uma série documental que retrata estilos de vida alternativos. Vamos receber, se faz favor, com algum barulho, a Andréia Rito. Bora lá. Olá! Andréia, tudo bem? Olá! Andréia, nós já ouvimos falar aqui um bocadinho no CC deste Living Off the Wall, já temos uma ideia do que é que se trata, mas para o pessoal que está lá em casa, que campanha é esta e que documentários são estes? O que é isto? Então, a Vans, que é uma marca super jovem, não é? Uhum. Criativa, decidiu agarrar em 18 pessoas que existem e retratar um bocado da sua vida nos episódios. Uhum. Então fez 18 episódios, divididos em 4 grupos. O primeiro grupo é sobre o punk rock e todo o verdadeiro punk rock em LA, que é o que está aqui a passar. É o que está a passar. Exato. Fala um bocadinho da vida de cada um e porque que o punk rock é importante para eles. Uhum. Depois tem outra parte de documentários, que é pessoas criativas, desde pessoas de motas, que customizam motas, uma rapariga que faz bolos vegans e vai vender. Eu vi um bocadinho, vocês já têm uns clipezinhos, Sim, eles agora estão aí saindo um por semana. Uh-huh. E pronto, isto está a ser a primeira parte. Depois tem mais um grupo de skate na Rússia, okay. Que também é muito fora. muito fora. E depois tem o quarto grupo, que são chineses, que agora andam de skate também, então é um bocado o skate a chegar à China. Okay. Pronto, isto está dividido em 4 grupos de episódios. 4 categorias. Isto vai sendo lançado online, não é? Sim, está a ser lançado online até julho. Vai sair um por semana. No final de julho, depois de agosto até dezembro, vamos fazer uma segunda parte. Okay. E o nosso objetivo é pôr as pessoas a criar vídeos e a mostrar-nos porque é que elas são off the wall. Portanto, quem está... Sim. Qualquer português, miúdo que esteja a ver, pode também deve participar. Vai fazer os vídeos. Tipo, não é nada super elaborado, é uma coisa curta, tipo 3 minutos ou 4, e mostrar porque é que eles são criativos. Off the wall, porque é que, sim. E quem participar vai parar onde? O vídeo vai parar à página da Vans. Uh-huh. Vamos escolher depois o melhor vídeo e vai ganhar um prémio no fim. Podes dizer qual é o prémio? Não, ainda não. Ah, ok, ainda não. Olha, isto tem tudo a ver com a Vans e com o que a marca representa. Sim. Vocês gostam deste pessoal alternativo, diferente, com vidas diferentes, os skaters, o pessoal do surf. Sim. Isto tem tudo a ver com vocês? Sim, isto supostamente é tudo o que é fora do normal. Portanto, uhum. Nós não gostamos mesmo de pessoas que sigam... Normais, exato, dos gnus. Nós gostamos mesmo de tudo que seja fora. Seja diferente. Exato. Portanto, vocês também, é muito esse o vosso lema para as pessoas serem elas próprias. Tu sentes que, nós aqui às vezes falamos com miúdos que ligam para nós, uhum. E às vezes sentimos que há uma certa pressão para ser de certa forma e estar metido dentro de um moldezinho para encaixar lá na escola, para encaixar no bairro. Vocês impulsionam o pessoal a ser diferente. A ser verdadeiro e a ser diferente. Exato, a ser diferente, a criar. Nós temos muito o conceito de criar, da expressão criativa, achamos que as pessoas devem fazer coisas diferentes, uhum. Devem vestir de maneira diferente, devem acreditar em coisas diferentes e não fazer o que toda a gente faz. Exatamente. É mesmo o conceito da Vans. Olha, quem quiser ir ver estes 18 documentários, quando é que já vão começar? Eles já lá começaram. Estão os teaserzinhos? Já lá estão já alguns completos? Já começou este mês, sim. Amanhã sai outro e sai uhum. Um por semana. Continuamos no punk rock ainda, vamos para o quarto do vídeo de punk rock. Ok. Eu este vi um bocadinho este aqui, dos sim. Hambúrgueres e a menina dos cupcakes, achei-lhe muita graça. Exato. Onde é que vocês vão descobrir estas pessoas? Como é que se faz a descoberta deste pessoal? Pois, isso é o que eu estou agora à espera de descobrir em Portugal. Portanto, espero que façam imensos vídeos e mostrem que são pessoas destas. Que são diferentes e que valem que se façam um documentário valem, também exato. Sobre eles, não é? Exato. Muito bem. Pessoal, se vocês são off the wall, se vocês são diferentes, se vocês querem fazer parte também destes documentários e que seja mostrada uma história sobre vocês, se vocês têm um estilo de vida alternativo, se são fora do molde, se são pessoas originais, façam então um vídeo e enviem aqui para o pessoal da Vans, que eles vão curtir ver isso, de certeza. Andréia, uhum. Para vos seguir, alguma página de Facebook, para ir seguindo a página, para ir vendo os documentários, algum sítio em especial onde no se tem site da Vans, vans.pt. Está lá tudo. Tudo. Ok, Andréia, obrigadíssima tá. Por teres nada. Vindo. Foi um prazer, como sempre. Pessoal, sejam diferentes, sejam vocês próprios, é o que a Vans está a dizer ao pessoal para fazer. E não se esqueçam de ver estes documentários. Eu já estive a ver uns bocadinhos e curti muito. Querem ver um trailerzinho só para ver o que é que já andam a perder? Hã? Sigam lá.